tirar o carro! Na hora do despedida, eu vou pegar a rua, tem uma resistência pra acabar. Poder de gente pelo oeste, tem condições de proteção da sala. E adotará de imediato a seguinte medida. É um sujeito que perturba a paz. Ele está proibido de entrar no prédio da Câmara. Cidadão, entenda de uma vez por todas, se você não fizer a sua parte, ninguém faz.